Olá, bem-vindo à última edição de 2015 do nosso programa Rio Info. Na edição de hoje, você vai assistir à premiação da Copa TI Rio de Futebol e também os resultados da pesquisa de RH, promovida pelo Sindicato das Empresas de Informática do Rio de Janeiro. Vocês vão assistir também à cobertura do jantar anual do TI Rio e ainda dicas de gestão com o CEO da Alter Data, Vladimir Carvalho. Voltamos em instantes. Na sua sétima edição, a Copa TI Rio de Futebol movimentou ao longo do ano 26 equipes, representando diferentes empresas do setor. O fechamento teve como campeã, na verdade tricampeã, a Alter Data. Veja como foi. O único campeonato de futebol das empresas de TI do Rio de Janeiro, a Copa TI Rio, chega à sua sétima edição. Cada time participante faz a doação de uma cesta básica que é entregue a instituições de caridade apadrinhadas pelo TI Rio. Essa Copa que acontece de abril até novembro e que vai movimentando diversos times, diversas empresas, vários jogadores, ela cria realmente uma motivação grande das pessoas estarem participando. E esse sentido de equipe é muito importante para as empresas, né, de estar fazendo essa união, buscando um objetivo, conquistando objetivos. Então, acho que essa ação do TI Rio, que, enfim, estamos na sétima Copa, ela é um sucesso e vai continuar aí por muitas outras edições. Pela terceira vez, a equipe da Alter Data levou a melhor e subiu a serra carregando o troféu para casa. A tricampeã goleou a equipe da Visagio por 6-1. Logo no primeiro tempo, a Alter Data abriu com diferença de 5 gols. No segundo tempo, a Visagio fez o seu único gol na partida. Mesmo com susto, a Alter Data soube controlar bem o placar e achou brechas para marcar o sexto gol, que finalizou a partida. Para o programador da empresa e participante da Copa, Leandro Moraes, a felicidade de levar o título de campeã só foi possível devido ao entrosamento e dedicação de todos os jogadores, mesmo com todas as dificuldades enfrentadas pela equipe. A gente fica muito feliz, a gente está sempre se dedicando para jogar, a gente está sempre se dedicando nos treinos para poder participar do campeonato. A gente leva essa competição bastante a sério e mais uma vez a gente teve a oportunidade de chegar na final, nossa quarta final, terceiro título que a gente leva. Passei aí a semana lutando muito também, né, para recuperar de lesão no tornozelo e tudo mais. A galera da fisioterapia lá, Rodrigo, Dudu, deu uma moral, conseguimos jogar e graças a Deus deu tudo certo no final, mesmo com menos um ali no finalzinho, a gente conseguiu ser campeão e levar mais um título para a Alter Data. A sétima Copa TI Rio aconteceu no Clube Ginástico Desportivo do Rio de Janeiro, no Rio Comprido, na Zona Norte do Rio. Nesta edição, o campeonato contou com a participação de 26 equipes. 35 partidas foram realizadas e mais de 380 gols emplacados. É uma competição muito bem organizada. A gente vem de Teresópolis para cá porque a gente sabe que vai ter uma organização total para que a gente possa jogar. Um campeonato muito bom para a gente estar participando e apresentando a Alter Data, que a gente também tem o futebol, né? A gente não só tem a empresa Alter Data. A cada ano que passa, todo o esforço para que o campeonato possa ser reconhecido independente dos resultados é definido pelos jogadores. E eu acho que independente do resultado que sair agora no final, o time foi... A gente considera todo o time como campeão, representando muito bem aí o Visagio. Eu acho que toda... A comissão aí de organização, arbitragem, né, principalmente com detalhes desde organização de uniforme e tudo, até a parte mesmo de horário e compromisso e até esse último jogo foi adiado por conta de uma garantia à integridade dos atletas, por conta de chuva, então achei isso bem,
responsável e uma organização muito boa. Com certeza voltaremos a participar. A grande tricampeã Alterdata e a vice-campeã Visagio receberam os troféus durante o jantar anual das empresas de informática e foram premiados também o artilheiro e o melhor goleiro do campeonato. A Copa Tei Rio acontece desde 2009 e em 2016 tem mais. Imagine a vida sem tecnologia. Difícil, não? É ela um dos principais elementos que garante o processo de globalização da sociedade e a evolução dos meios de produção do mercado mundial. Vivemos em uma revolução permanente e, para chegarmos a este ponto, foi preciso pioneirismo, a ousadia e o empenho de empresários que apostaram no mercado de inovação e contribuíram para esse cenário que vivemos hoje. Focado na representatividade e cooperação, há 28 anos o Sindicato de Empresas de Informática, o TI Rio, avança na sua missão e fomenta o desenvolvimento do setor de TI no estado com a organização e interação dos empresários. Entenda por que o TI Rio não para de crescer. Credibilidade. A tomada de decisões das empresas diante dos suportes oferecidos pelo TI Rio confirmam a confiança das organizações no sindicato. O apoio do TI Rio, no momento dos acordos coletivos, é muito importante. Uma companhia como a nossa, que tem mais de 1.000 pessoas, tem uma série de complexidades no relacionamento com os funcionários. E nós costumamos estar sempre presentes com o TI Rio na hora de definição desses acordos. Porém, existem situações pontuais que precisamos de apoio diferenciado. A gente se sente muito confortável com esse apoio, porque sem isso, provavelmente, nós não conseguiríamos fazer o melhor para a nossa equipe. Vimos o sindicato nascer, na verdade, e desde então a gente vem acompanhado tudo que o sindicato vem fazendo. A gente tem sempre muitas coisas boas a dizer a respeito de todas essas atuações ao longo desses anos. O Sindicato das Empresas de Informática do Rio de Janeiro, TI Rio, realiza anualmente uma pesquisa de recursos humanos. A sua 11ª pesquisa, encerrada agora no final de 2015, trouxe resultados importantes, como, por exemplo, as médias salariais praticadas pelas empresas. Todos esses resultados foram apresentados num evento no próprio sindicato. Com o objetivo de transformar dados em informação e conhecimento, o TI Rio apresentou no início do mês os resultados da sua 11ª pesquisa sobre recursos humanos do setor de TI. Realizado anualmente, o levantamento contou com a participação de um amplo número de empresas da base do sindicato que voluntariamente colaboraram com os dados relativos ao tempo de serviço da organização, gastos com RH, turnover, clima organizacional, entre outras informações pertinentes à pesquisa. Ieda Vecchione,
consultora responsável pelo estudo, estabeleceu como esses resultados podem auxiliar as empresas. As informações obtidas numa pesquisa, normalmente, elas auxiliam e muito, contribuem muito para a tomada de decisões. Essas tomadas de decisão podem estar relacionadas a aspectos financeiros, a aspectos relacionados a clientes, aspectos relacionados ao negócio em si, até a própria sobrevivência e crescimento das organizações. Ou seja, informações que aparecem numa pesquisa querem mostrar qual é a realidade do momento atual. Sendo a média salarial praticada no setor de TI o dado de maior interesse, a edição de 2015, que aconteceu entre os meses de junho e novembro, revelou informações importantes para a competitividade das empresas. Entre elas, a diminuição da taxa média entre admissões e desligamentos se comparado ao ano anterior e ao alto índice de investimentos na formação de funcionários. O estudo apontou ainda que 100% das empresas de TI que participaram da pesquisa fornecem assistência médica como benefício aos seus empregados. De acordo com o diretor responsável pelo levantamento, Luiz Carlos Sá Carvalho, a edição desse ano mostrou também o nível de maturidade das empresas do setor. Na pesquisa desse ano, o ponto central é, obviamente, a situação que nós estamos vivendo. Quer dizer, como é que as empresas estão se situando, como é que elas estão se colocando diante desses desafios do mercado. Então, o ponto básico é como é que as empresas estão lidando em termos de turnover, quer dizer, pessoas entrando e saindo, e também dos valores, dos benefícios dos salários. O que nós percebemos é que as empresas não estão, tipo assim, vamos... Algumas sim, obviamente, mas vamos, entendeu? Cortar. Não é bem esse o espírito das empresas de TI, o que revela maturidade, o que revela uma certa... um grau de inteligência, porque essa empresa vive de gente. Além de mapear as práticas mais comuns das empresas de tecnologia do Estado, a pesquisa de RH do setor de TI do Rio de Janeiro é reconhecida como um tradicional instrumento de referência para a gestão das empresas da área. Já tem alguns anos que nós participamos com o TI Rio. Uma delas é, acho que basicamente todas fazem, né? Para ter uma avaliação do que o mercado hoje vem praticando, né? E a gente buscar se adequar, né, às melhores práticas. Se você ficou interessado em adquirir a 11ª pesquisa sobre RH do setor de TI, entre em contato pelo telefone ou e-mail que está aparecendo na tela e obtenha mais informações. Também fique atento ao prazo de inscrições da próxima edição da pesquisa de RH, que em 2016 será antecipado devido à realização dos Jogos Olímpicos. Sempre em busca de políticas que fortaleçam o crescimento das empresas do setor de informática e que desenvolvam o Brasil, o TI Rio tem conquistado, perante os órgãos governamentais, importantes vitórias na solução de problemas que atrapalham o desenvolvimento econômico e social do país. Como foi o caso da assinatura do termo de compromisso tripartite em parceria com a Superintendência Regional do Trabalho do Rio de Janeiro e o SINDPD-RJ, que amplia as formas de contratação de pessoas com deficiência no setor de TI e possibilita uma maior inclusão social destes profissionais. Todos os esforços do TI Rio são voltados para o desenvolvimento do setor, buscando a expansão e a geração de oportunidades para as nossas empresas. Esforços que se refletem em números que colocam o Rio de Janeiro em uma situação privilegiada em todo o país. Para isso, são oferecidos às empresas filiadas serviços de assessoria jurídica especializada para esclarecimento de dúvidas relativas ao direito do trabalho, consultoria na elaboração de acordos coletivos e divulgação de editais de licitação.
A emissão de certificados para participação em concorrências públicas e o serviço de agente de integração empresa-escola também compõem o quadro de serviços disponibilizados pelo sindicato. Além disso, há mais de 10 anos, o TI Rio realiza pesquisa sobre recursos humanos do setor de TI, que fornece informações valiosas que auxiliam as empresas quanto à prática salarial em relação ao mercado, políticas e tendências de RH. Constantemente, o TI Rio reforça o compromisso com as empresas pertencentes à sua base e à sociedade como um todo. Sem vínculos políticos, em cada ano de eleição, o sindicato proporciona aos seus filiados uma visão imparcial dos candidatos ao governo do município e do estado. Todos recebem a oportunidade de falar com os empresários e apresentar suas propostas para o setor. Fortalecendo ainda mais o engajamento social, anualmente o TI Rio realiza ações voltadas para o bem-estar da sociedade e colabora para um Rio de Janeiro melhor. Com o objetivo de descarte consciente dos equipamentos eletrônicos, há 4 anos é realizada a campanha de coleta de lixo eletrônico, que em 2015 atingiu a marca de 12 toneladas de equipamentos encaminhados para reciclagem. Desde 2008, mais de 1.000 toneladas de mantimentos já foram arrecadados pelo TI Rio e doados a instituições carentes na campanha de arrecadação de alimentos. E a cada ano que passa, o Natal de menores carentes fica mais feliz com a participação das empresas filiadas na arrecadação de brinquedos para doação no Natal Solidário. Final de ano é sempre tempo de celebração, e o TI Rio comemora com seu já tradicional jantar de final de ano, reunindo autoridades, empresários e a equipe do sindicato. Veja a cobertura completa desse evento. Um jantar no Clube Ginástico Português, no centro do Rio, marcou as comemorações de fim de ano do Sindicato das Empresas de Informática, o TI Rio, e o protagonismo do Estado no setor. Autoridades, empresários e dirigentes dos principais sindicatos e entidades do país festejaram as conquistas de 2015 e da entidade e reafirmaram o papel do setor de tecnologia da informação como uma saída para a crise econômica do país. Nós fizemos hoje a história da informática no Rio de Janeiro, o nosso papel de protagonista do desenvolvimento da TI no país, e por isso é que nós estamos aqui comemorando esse protagonismo, comemorando a nossa história e lançando o desafio de que com essa história nós temos uma obrigação muito maior de enfrentar o que vem pela frente. Márcio Girão, presidente da Federação Nacional das Empresas de Informática, prestigiou a confraternização do sindicato e destacou o papel da TI brasileira no atual cenário econômico. Toda crise ela gera um problema, que é o seguinte: as empresas precisam olhar com mais vigor para a sua produtividade, para a sua eficiência, para que você, com o mesmo recurso, consiga produzir mais, gerar mais riqueza. A TI é um insumo fundamental nesse processo. Então eu diria que sem TI você não sai da crise, porque você não vai sair da crise simplesmente aumentando os impostos. Já a vice-presidente da Firjan, Ângela Costa, destacou que o futuro do Estado do Rio passa principalmente pelo setor de TI,
área que permeia praticamente todas as atividades econômicas. Eu acho que todo desenvolvimento que acontece, e que é mais o Rio de Janeiro, que é uma central intelectual do Brasil, tudo passa pela inovação e tudo passa. E para ter inovação também o TI é fundamental. E tudo passa pela TI. Ângela Costa ainda foi enfática ao falar sobre a importância do TI Rio para o desenvolvimento das empresas de informática do Estado. Eu acho que o TI Rio está demonstrando ao longo desses anos a sua competência. Ele vem unindo o setor, ele vem trazendo desenvolvimento, ele vem trazendo o treinamento, trazendo a união para o setor. Igualmente marcante foi a premiação da Alterdata, equipe campeã pela terceira vez da Copa TI Rio, e da Visagio, vice-campeã. As equipes receberam das mãos do diretor do TI Rio e responsável pela competição, Alberto Blois, os seus respectivos troféus. Além disso, Thiago Augusto de Abreu e Diego Soares Ferreira, ambos da Top Down, receberam respectivamente os troféus de artilheiro e melhor goleiro do campeonato. Na ocasião, também foi lançado o documentário Inteligência Digital, protagonismo do Estado do Rio de Janeiro no desenvolvimento da TI. A obra conta de forma simplificada a história da informática do município do Rio de Janeiro por meio de depoimentos e registros de instituições acadêmicas, empresas e de especialistas. Selecionada pela FAPERJ por meio de edital, o documentário, dentre outros, é comemorativo aos 450 anos da cidade do Rio. Entidades parceiras como Sescom, Sebrae, Sicoob, Firjan, CDL Rio, Fenainfo, RioSoft, Mediari, dentre outras, foram lembradas durante a comemoração de fim de ano, como fundamentais para que o TI Rio pudesse exercer a sua função, que é lutar e defender os interesses das instituições de informática. Em entrevista, o diretor superintendente do Sebrae Rio, César Vasques, falou um pouco sobre o verdadeiro papel e a dimensão das pequenas e médias empresas no Brasil. A gente sabe que a importância peculiar da pequena empresa, primeiro, é na geração de empregos. Segundo, é que nesse momento de crise você tem sempre a possibilidade de empreender, buscar uma oportunidade, mercados que mudam. E a pequena empresa tem muito mais agilidade nessa modificação, nessa busca de oportunidade. E acho que esse é o papel essencial da pequena empresa nesse momento. Com uma visão positiva, Parei fez questão de ressaltar as expectativas do setor para 2016. Nós não vamos ter apoios governamentais, porque não existem recursos, não vamos ter os apoios políticos que nós gostaríamos de ter, porque há uma crise em geral, mas temos a nossa capacidade de trabalho, de empreendimento, enfim, é a nossa inteligência que vai trilhar esse ano de 2016. As conquistas da entidade foram celebradas pelos cerca de 150 participantes do jantar. A lista de convidados incluiu os diretores do Sebrae Rio, Armando Clemente e Evandro Peçanha, o presidente do Sescom RJ, Lúcio Fernandes, e o presidente do CDL Rio, Aldo Gonçalves. We'll be right back.
Assista agora mais uma dica de gestão com Ladimir Carvalho. O planejamento de uma empresa é algo que deve ser feito em detalhes. O empresário tem que entender que para você chegar a algum lugar, você tem que saber que lugar é esse. Se você tem um objetivo a ser atingido, você tem que saber que objetivo é esse. Isso é muito mais psicológico do que prático. O ser humano precisa enxergar algo, um lugar, alguma coisa que ele tem que atingir para ele conseguir criar etapas para atingir aquele objetivo. Há um tempo atrás, um estudo de psicologia colocou um saltador de varas para saltar uma altura que ele estava acostumado. Colocaram o bastão, deram a vara, ele saltou de 10 saltos, ele acertou 9. Porque era uma altura que ele dominava e ele estava vendo o objetivo. Retiraram ele do ambiente e tiraram a vara e colocaram um sensor a laser. E mandaram ele saltar os 10 vezes novamente. De 10 saltos ele errou 8. Na altura que ele dominava, que ele sabia fazer. Isso aconteceu porque ele não tinha visto, ele não sabia mais o objetivo. Foram feitos diversos estudos sobre esse assunto para entender planejamento. Não se consegue fazer uma empresa crescer, um negócio crescer, se nós não sabemos as etapas para crescer, se nós estamos vendo esse horizonte. Se nós queremos que a nossa companhia tenha 5 filiais daqui a 5 anos, nós podemos granular essa informação de trás para frente, definindo etapas menores, a chegar ao ponto de definir o que nós temos que fazer daqui a 1 ano, daqui a 2 anos, daqui a 6 meses. Que aluguéis nós temos que estar contratando hoje? Quando que nós temos que entrar com a contratação das pessoas, a montagem do estoque, para fazer com que aquelas empresas estejam funcionando e abertas dentro dos prazos para atingir os 5 anos? Agora, se você não tem planejamento nenhum, a chance de você chegar a algum lugar é quase nenhuma. Porque não faz a menor diferença. Se você não sabe onde você quer chegar, qualquer lugar vale. E não é assim que uma empresa deve ser administrada. Uma empresa deve ser administrada para o longo prazo, para planejamento, com estudos, para entender, inclusive, o que vai acontecer com o seu mercado. Será que esse mercado vai existir no futuro? Será que você tem que trocar a estratégia da companhia daqui a 5 anos? Porque está havendo uma entrada de um concorrente forte nesse mercado que vai exigir uma movimentação? É muito importante que haja um planejamento detalhado da operação, para garantir a sobrevida do seu negócio ao longo de um tempo. E isso é cultural. É muito importante que o principal executivo pense assim e leve essa informação para todos os liderados, para fazer com que esses liderados ajam dessa forma nas ações pontuais de cada departamento. Não adianta a empresa ter um planejamento enorme, macro, bem detalhado, mas lá na partícula menor, naquele determinado setor, as pessoas não têm um planejamento. O planejamento é algo cultural. Eu tenho certeza absoluta que se você mudar a forma de definir o seu futuro, a sua empresa vai ter muito mais sobrevida. Com esse programa, estamos fechando as edições de 2015 e queremos desejar a todos vocês boas festas. Vamos voltar depois do carnaval. Enquanto isso, vamos deixar os principais programas desse ano para a reprise.